Esse é .49, pelo tamanho da capa também. Uhum. Vai, Marquinhos, vai embora? Vamos lá. Você tá ali ou não? Você tá no solo por aí ou não? Eu já disse Petrópolis. Um pouco mais à frente é a PR-426 que libera o cara no município de Ponte Lá. Atenção, edição, vamos lá. Crime aqui em Araucária. 3, 2, atenção para o último 1. A nossa reportagem chega até Araucária, região metropolitana de Curitiba. O Toco mostra pra gente. Estamos aqui no Jardim Petrópolis, antigo autódromo aqui da região. Próximo também, inclusive, a PR-423, que liga o município até região de Campo Largo. Ao meu lado, o Tenente Gantzio, do lado do Tenente, uma cena que impressiona a todos. Veículo completamente queimado, alguns tiros de pistola .40. E o corpo de uma pessoa completamente carbonizado no banco de trás. Que cena, hein, Tenente? Sim, uma cena bem importante, hein? O da Guarda Municipal, junto com a Polícia Militar, chegou ao local através de uma denúncia anônima. Constatado esse veículo detendo, no interior, no corpo, no banco traseiro, totalmente carbonizado. E agora há poucas informações, sem nenhuma contra a autoria aí, os suspeitos, os autores, hein? Aguarda mais informações. O lugar aqui é afastado do centro do município. O criminoso conhecia aqui a região ou conhece, Tenente? Sim, é um local bastante afastado aí, tem que ser deslocado até aqui. Com certeza ele conhece, sabe, as condições local, local ermo ainda, propício para esse tipo de crime. Provavelmente é um morador aí da região que conhece bem o local. Outro fato que chamou a atenção, a gente observa vários tiros na porta traseira deste veículo. Será que tinha mais gente, inclusive na fuga, auxiliando esse atirador para fugir do local o quanto antes? São hipóteses que podem ser prováveis. A gente tem que esperar uma perícia do veículo ali, maiores informações sobre o caso. Pode observar que tem alguns disparos aí na porta traseira. Tem algumas cápsulas também ao redor e no interior do veículo, cápsula de pistola, .40. Vamos aguardar maiores informações, aguardar a perícia da científica no veículo e no motor. E a gente agradece também se alguma pessoa, alguém souber mais informação sobre o caso, pode indicar 181 de denúncia da Polícia Militar ou 197 da Polícia Civil, lembrando que a denúncia é anônima. Bom, quem tem um carro, um Vectra branco, a polícia tem informações, inclusive até através do chassi, de saber de quem é o veículo, quem é o proprietário principalmente, né? Sim, assim que for possível puxar o número, devido às condições de não poder observar no número do chassi, vamos esperar após a perícia identificar esse veículo, localizar o endereço do proprietário. E identificar, ligar se esse corpo é o proprietário ou não, esperar a chegada da polícia científica e aguardar mais informações sobre o caso. Tenente Gantzio, do 17º Batalhão da Polícia Militar. Homens da